Fight! Eu conheço ele é um ninja renegado da aldeia da Pinda. Ele foi renegado por usar um jutsu proibido chamado 1000 anos de ressaca contra 3 cachaça. Rage, ele aparenta estar bêbado, mas isso é o instinto superior. Reparem na autoconfiança, no domínio, na técnica, no equilíbrio, instinto superior 100%. Achei que era o Neji, bloqueou todos os pontos de chakra do cachorro. Malditos ninjas, mal posso ver seus movimentos. O cara bebeu o boteco todo pra alcançar esse nível de habilidade. Esse som não é do Mortal Kombat, mas sim do Mortal Kombat. Orgulho de ser brasileiro, isso que dá um bêbado assistir Dragon Ball. O bicho tava no instinto superior. Sub-Zero depois de congelar o corote versus Quintaro versão Canino. Como vim parar aqui mesmo, os movimentos são tão rápidos que nem consigo assistir direito. Depois dessa batalha lendária, cidades foram destruídas, montanhas veio abaixo, até o eixo da terra foi mudado. Lembro-me que essa batalha fez o universo tremer. Que ninjutsu diferenciado. Depois de ter aberto o 8º portão do inferno, ele sentou pra descansar. Até a sombra tem medo dos reflexos desse cara. Ainda nem vi o vídeo, mas aposto 10zão no cachorro. Se fosse caramelo já tinha voado. O cara dando um até equilíbrio. Eu conheço ele é um ninja renegado da